We really appreciate God. Yeah. Agradecemos a Deus. Thank you, Apostle. Muito obrigado, apóstolo. I did not play with this prayer. Não brinquei com essa oração. It was a small clip, Foi, very meaningful. mas com muito sentido. And I will know my enemies. E vou conhecer os meus inimigos. And I will know the hearts of men. E eu vou conhecer o coração do homem. Thank you, Apostle. Obrigado, apóstolo. If you have prayed, Se oraste thinking it's just a prayer as usual, pensando que é oração assim como sempre, which we do at 6 o'clock, que fazemos dia 18, you've tricked yourself. você se enganou. Gloria a Deus. Because you need to know. Porque tem que the people who are around you, who surround you. saber as pessoas que estão ao seu redor. It's very important. É muito importante. Apostle said that not everyone is around you Que estão ao seu who redor wants to raise you up. quer para você levantar. You understand? You don't desire everyone to love you. Não deseja muitos te amar. Gloria a Deus. And don't eat Come. everywhere. Because she's my colleague. Porque é minha colega. She's my friend. Ou é minha amiga. He or she is my family. Ou ele é meu familiar. When I just arrive and the food is already cooked Quando chegar e comida já está lá, and you are served, você é servido. have discipline. Tem que ter disciplina. Gloria a Deus. Learn to say no. Saiba dizer não. Ngekona ukuita makaro. Não pode ser goloso. To want to eat everywhere and Querer everything. comer todo lado e qualquer coisa. You must have order in your life. Tem que ter ordem na sua vida. You will die earlier Vai morrer cedo because of failure of responsibility of yourself. por não ter responsabilidade própria. Are we together? Amém. Learn to control your appetite. Aprenda a controlar o seu apetite. Do you know that there are people who bewitch with words? You eat together, but it's you who die. It's him. Sabe que tem pessoas que feitiçam com palavras, comem no mesmo prato, mas é você quem morre. But that food, it has been spoken your name. Mas When she aquela comida eats, foi falado do seu nome. Quando ela comer. that's why we say the word is power, because the word, it makes everything to hear. Por isso falamos que a palavra tem poder. Everything hears everything. Tudo ouve tudo. You understand? Yes. Even the food, even the chair. Mesmo comida, mesmo cadeira. When I stand here and I say, if Tabitha comes to sit Quando here, eu parar aqui e dizer que se Tabitha sentar aqui, tem que ser curado. she must be healed. Ela vai ser curado. She will be healed. Estamos juntos? And I'll say you can eat together in the same plate. Podem comer junto no mesmo prato And that which can never be caught. e aquele feiticeiro nunca vai ser apanhado. Because ela vai dizer, comeu junto. Say, we ate together. How can she die yet we ate together? Como ela morreu enquanto comemos juntos. But words were spoken Mas porque palavras foram faladas to the food. para a comida. And the food was so obedient E a comida ficou muito obediente to do what has been spoken. para fazer o que foi falado contra você. So you die. Então, vai morrer. And the word does not come for no reason. E palavra não vem para nada. Gloria a Deus. It's like Apostle, it was a small clip, but I want to preach about that. Amen. É sobre uma pequena coisa, mas quero pregar sobre isso. The people who divert other people's destiny. Pessoas que desviam o destino de outros. And the Apostle said that, do you know that the world is so evil? E o apóstolo disse que sabe que o mundo é muito mau. That world which you trust so much to believe into, Esse mundo que você confia muito not trust in God. e não confiar em Deus. Now you believe in your Acredita. friend so much Sua amiga, seu amigo, than to believe in God. do que acreditar em Deus. Apostle said that it is so evil to disappoint you. Apóstolo disse que é muito fácil de desapontar. Evil. É muito mau. Apostle said, pray that you know the heart. Even the heart of your husband, you need to know it. Apóstolo disse, ora para conhecer o coração, mesmo de seu marido. Tem que conhecer. Assim, ele tem namorado, você não sabe. Like this is a
namorado and you don't know. Even your boyfriend. Mesmo teu namorado. You can't be two in one boyfriend, meaning that you will not be married. Não pode ser duas pessoas com o mesmo namorado. Quer dizer que você não vai casar. A man must have one girlfriend. O homem tem que ter uma namorada. And the man of God has given us a hint here. E o homem de Deus nos deu uma dica. Said, pray and say, God, Ora, Deus, I want to know the heart. eu quero conhecer o coração. Your husband, even the girlfriend, is now pregnant, the second pregnant, and you don't know it. He's supporting another family. Teu marido, Which you don't namorado, amante, já tem segundo gravidez e você nem sabe. Salary comes half. Salário vem metade. And now the word came E agora a palavra Pray. vem. Ora, for everything to come out. para tudo sair. That you know what is going on. Para saber o que está acontecendo. Você não é abóbora, You are not é pumpkin abóbora. Né? que vives. We just survive or lives. Glória a Deus. Amém. Secrets must come out with this prayer. Segredo tem que sair com esta oração. Glória a Deus. Amém. Então, sit down for a while that you can rest. Podemos sentar um pouco. God bless you. Deus Okay. abençoe. People who divert. Today we want to enter in our destinies, Hoje queremos entrar nos nossos destinos, which were diverted by evil people. que foram desviados com pessoas malignas. Whom you think that we are together, Que você pensa que estamos juntos, but we are not together. mas não estão juntos. Did it say, né? Amém. People who are evil, you walk together, Pessoas que são maus andam juntos, you eat together, comem juntos, you do everything together. faz tudo junto. But their mission is to divert your destiny. Mas a missão é para desviar o seu destino. Nothing can divert your destiny. There is God. Nada pode desviar seu destino. Existe Permanente. Deus. Permanente. You can be diverted, but it's temporary. Pode ser desviado, mas é temporário. Praise God. Louvado seja o Senhor. We want to resolve the destinies which were diverted. Tonight. Queremos resolver o destino que foi desviado. Not with someone whom you does not know. Não com alguém que você não conhece. Somebody whom you know is close to you. Alguém que você conhece que é bem próximo. Who does not know has no power over you. Quem não te conhece não tem poder sobre você. What makes people to have power over you O que faz pessoas ter poder sobre is você because they know you. é porque te conhece. That's why knowledge has power, whether in the world or here Por in isso, church. conhecimento tem poder, seja aqui na igreja ou lá fora. So people who have diverted your destiny Então, pessoas que desviaram o seu destino were close to you. eram próximos. Praise God. But today with authority from above. Mas hoje, com a autoridade do céu, Hallelujah. Today, hoje there are destinies which must come tem destino que tem que vir where you are. onde você está. Let me speak that you can hear it. Deixa eu falar para ouvir. Today, Hoje, God spoke to Moses. Deus falou com He Moisés. said, today, Disse hoje, these Israelites will not remember Egyptians. esses israelitas não vão lembrar egípcios. Gloria a Deus. He spoke again at Red Sea. These Israelites Falou de novo no Mar Vermelho. nunca vai ver mais You Egito. will not see them again. Not tomorrow. Não amanhã. When God speaks about today, Ele quer resolver hoje, não amanhã. Deus fala de hoje, quer resolver hoje, not tomorrow. Your destiny must be with you. Seu destino tem que estar consigo. That is my way. That is my way today. Esta é a minha palavra. On Jordan, he said that today No Jordão disse hoje, they will see me. vão me ver. Jordan rolled back. Aleluia, Jordão rolou. Even death cannot hold back your destiny. Mesmo morte não pode segurar o seu destino. Death has no power Morte não tem to poder. the people who have got destiny. Para pessoas que têm destinos. Even selling Joseph could not stop the destiny. Mesmo vender José não parou o Nothing can destino. stop your destiny. Nada pode parar o seu destino. Today your destiny must come to your feet. O seu destino tem que vir para si.
Even sickness Mesmo doença can't hold back your destiny. não pode segurar o seu destino. Hallelujah. Amém. It is your night, it is my night. É sua noite, é minha noite. Destinies must locate us. Destinos têm que nos localizar. Because destiny, that's your future. That's who you are. Destino é o seu futuro, é quem você é. It's your life. Sua vida, Identity. identidade. Thank you, Lord. Today, Hoje, not tomorrow. não amanhã. If you are here with me, Se você está aqui comigo, today, hoje, glory a Deus. Amen. Today, what's the date? hoje que data? 15 March 15 de março 2023. 2023. Ano de céu aberto. In the year of open Você heavens. tem que receber destino dele. Someone must receive their destiny. If you are here, just make noise that I can hear you. Thank you, Lord. Your destiny must come where you are. Seu destino tem que vir onde você está. We have destined which are ruined Temos destinos que estão destruídos with people. com pessoas, But you are given authority. mas fomos dados autoridade. We are given authority. Fomos dados autoridade. We have got this. Temos patência. Que sai nasceu Olha, para desenvolver destinos. thank you, Lord. Praise God. Louvado You seja o mustn't Senhor. leave this place without your destiny. Não pode sair deste lugar sem o seu destino. You must come out carrying your destiny. Tem que sair carregando o seu destino. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. It doesn't matter Não importa who did it. quem fez. It doesn't matter. Não importa. It's even the father who gave you birth, Mesmo seu pai que te nasceu, or your mother, ou sua mãe, grandfather, avô, and even your grandmother, mesmo sua avó, even your aunties. mesmo tias. The destiny O destino shall find you today. vai te encontrar hoje. Because this year of 2023, Porque este ano de 2023, céu abertos, open heavens, you must live your life. tem que viver sua vida. Glória a Deus. Isso. Because the heavens are open to give your destiny back. Porque os céus estão abertos para te devolver o seu destino. There is sit down. There is a young lady in the Bible, Tem uma jovem na Bíblia, in the book of Genesis, no livro de Gênesis. who is called Rachel. O nome dela é Raquel. Very beautiful. Bem bonita. She was born beautiful, Ela foi nascida formosa. not just outside, Não fora só, but even inside. mas ela tinha bom coração. And God had a great destiny E Deus tinha grande destino with Rachel. com Raquel. Okay. On Genesis chapter 29. Gênesis 29. Let me start on 23. But when evening came, he took his daughter Leah and gave her to Jacob. Let me first read here. 17. Leah had weak eyes, but Rachel was lovely in form and beautiful. 17. Lea, porém, tinha olhos tenros, mas Raquel era de formosa semblante e formosa à vista. Good. So Laban, then Jacob, I said on 23, né? But when evening came, he took his daughter Leah and gave her to Jacob. And Jacob lay with her. And Laban gave his servant girl. Okay, let me just read it, then I'll speak. Because of time. 23. E aconteceu à tarde que tomou Leia, sua filha, e trouxe-lhe, e entrou a ela. Good. Stand up. Levantemos. Lift up your hands. Levanta suas mãos. Say, God, thank you Deus, obrigado for your word. pela sua palavra. I'm here Estou aqui to be transformed para ser transformado with this word. com esta palavra. Tonight, Esta noite it is my night. é minha noite. In Jesus' name I pray. Em nome de Jesus, eu Amen. God bless you. You can sit down. pode sentar. Okay. Rachel has got a great destiny Raquel tem grande destino which is hidden in the Lord. que está escondido no Senhor. Our destinies, Nossos destinos they are not carried with people. não são carregadas com pessoas, They are with God.
estão com Deus. But people, they know how to divert spiritual things. Mas pessoas sabem como desviar das coisas espirituais. Evil people. Pessoas malignas. And Rachel, she's a great woman. Raquel é uma mulher, é uma grande The Bible mulher. says that she was formed beautiful. A Bíblia diz que ela era formosa, Born beautiful and lovely. bonita e formosa. And Leah, the eyes were weaker. It's just a simple way to describe ugliness in the Bible. E Leia tinha olhos terra, que é uma forma Fraca. é uma forma leve para dizer que era feia. Sim. Even up to now, to tell someone that você é feia é muito estranho. Não dá. Amém. Hallelujah. So Leah, the Bible said that the eyes were weak, Só Leia, a Bíblia diz que os olhos eram fracos. meaning she was not built very well. She Quer was not dizer formed que well. ela não era formosa. But the description of Rachel, Mas a descrição de Raquel, tira pouco, está pouco grosso, diminui pouco. Glória a Deus. amém. Now, the description of Rachel, A descrição de Raquel, the Bible said that she was beautiful and well formed, lovely. ela era bonita e bem formosa. Both Leah and Rachel, they grew up with the father. Leia e Raquel cresceram juntos com o pai. Rachel is not a stepdaughter. Raquel não é anteada. Rachel is the Enteada. true daughter of É filha verdadeira de Labão. Laban. Labão Is the father of Leah and Rachel, é o pai dessas duas meninas, Leia e Raquel, the brother que é o irmão of Jacob, de the Jacó, mother of Jacob. mãe de Jacó. And now Jacob, when he ran away from Esau, he went Jacó, quando fugiu de Isaú, foi to Laban's house. para a casa de Labão, Kwa sekuru, casa de tio dele. irmão de mãe, Amém. para esconder. Amém. Porque ela fez umas coisas, criou problema aí, onde estava a sair. Amém. When he arrived there were two daughters. Quando chegou lá, tinha duas filhas. Jacob ran away, it was before marriage. Jacó fugiu, era antes de casar. And there he found someone whom he loved, Lá encontrou alguém que ele amou, Rachel. Raquel. And because Rachel, he had a destiny in the Lord, because Jacob was in the heart of God, meaning Rachel was in the destiny of God. Raquel porque tinha destino de Deus e Jacó estava no coração de Deus também. Are we together? Amém. Because the Bible said that God loved Jacob than Esau. Porque a Bíblia diz que Deus amou Jacó mais do que Isaú. Meaning, for God to make Rachel to meet Jacob, Para Deus fazer Raquel encontrar com Jacó, Rachel was already in the destiny of God, Raquel já estava no destino de Deus, not of the father. não do pai. Glória a Deus. Yes. So, when Jacob saw Rachel, he loved Rachel Quando Jacó viu Raquel, amou ela. according to the plan of God. De acordo com o plano de Deus. God has greater plan for you. Deus tem maiores planos para si. You are not small. Não é pequeno. Hallelujah. Amém. So, he fell in love with Rachel, Então ele amou Raquel, but Rachel, she knew that my father, he is my father, but she did not know the heart porque of ela the father. sabia que meu pai é meu pai, mas não tem coração. There is no way I can love Doxa more than Naledi, Não tem como amar Doxa mais que Naledi. or Naledi than Doxa. Ou Naledi mais que Doxa. Amém. Even Naledi, she's the first daughter, Mesmo ela sendo primeira, but she came from here. mas saiu Doxa, ventre. she's the second daughter, she came Doxa from é here. segunda, saiu também daqui. Amém. They are equal. São iguais. Hallelujah. Amém. But the heart of man, Mas coração do homem. fathers, they say, I love you, all my children, you are equal. But the heart is hidden. There is someone who is loved more. Pais falam, eu vos amo todos os meus filhos, mas coração é escondido. Tem outro que é amado mais. The heart of Laban was for Leah to be better than the younger sister. Coração de Labão era para ser Leia, ser melhor do que a irmã. That's what my man of God is speaking. É isso que meu homem de Deus está a falar. You can't know the heart of man unless you are revealed to Não God from pode God. conhecer o coração do homem a não ser dado.
Someone telling you that I love you. Alguém te falar que eu te amo. Como boca fala tudo. Since the mouth speaks anyhow. Boca não escolhe palavra, não está disciplinado. The mouth is not disciplined. It can just It speak. does not mean that that person loves you. Não quer dizer que essa pessoa te ama. Jacob loved Rachel, Jacó amava Raquel. and there was an agreement that he's supposed to work for 7 years Houve acordo que ele tinha que trabalhar por 7 anos. to reap. Amém. Para pagar e colher. Rachel, Raquel. Apostle taught about us. Amém. Asked us on Sunday, what is harvesting? ensinou o que é colher. He asked us. Perguntou-nos. You can't harvest where there is no labor, Não pode colher onde não há esforço ou where trabalho. you did not work. Onde você não trabalhou. He wanted to harvest Rachel, Ele queria colher Raquel. not to come for free. Não para vir assim grátis. Papa taught us. You want a car, but you don't want to labor and give. Quer carro, mas não quer trabalhar. In that. Em giving. He gave his sweat for 7 years. Deu o seu suor por 7 anos. I love this woman. Eu amo essa mulher. Let me work. Deixa eu trabalhar. Meaning you can give for 7 years. Quer dizer que pode dar por 7 anos. Not having it here, but it's waiting for you somewhere. Não ter aqui, mas está te And you have just given 2 years, you're complaining. E deu 2 anos, mas você está murmurando. He worked for 7 years. Rachel was pegged somewhere. Trabalhou por 7 anos e Raquel estava empacotada em algum lugar. Waiting to be given to Jacob. Esperar ser entregue. The day to have the wife came. No dia para ter a esposa, o dia para ter a esposa The chegou. diverters of the destinies. Os desviadores dos destinos Who gave you birth? que te nasceu. Your family, Sua família, colegas. colegas. Hallelujah. Today somebody must scream with joy. Alguém tem que gritar com alegria. Because they are diverters of destiny. Porque tem desviadores de And destinos. there are people É pessoas who can as well que podem também resolve destiny. resolver destinos. I am here to put things in order. Estou aqui para colocar coisas em ordem. Don't be quiet. Não fica calmo. Amém. Aleluia. Your destiny must come to Seu you. destino tem que vir para si. Hallelujah. Your destiny must come to you. O seu destino tem que vir para si. Apostle said it does not matter. Apóstolo disse não se importa. This word was preached Essa palavra foi pregada last week. semana antepassada. Or it was preached last year. Ou foi pregado ano And you passado. have heard it. E você Or ouviu. you read it in the morning. Ou leu de manhã. Coming with a different Está anointing. vir com som diferente. Coming with a different power. Está vir com poder It's diferente. coming to rescue Está tonight. vir te resgatar. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Take your seat. Hallelujah. Amém. The time to harvest came. Tempo para colher chegou. The young man has labored. O jovem trabalhou. He left his sweat in the field. Ele deixou suor. He went back after 7 days, no water in the boat. Ele voltou depois de 7 anos, não tinha água no Because the poço. laborers was working in Mashamba. Porque estava serving trabalhando na Laban. machamba. Amém. Yeah. And after the diverter E depois o desviador did not speak anything. não falou nada. He did not accept, he did not make him to choose. Like, Nem fez can ele. you first marry my daughter, the first one? Não deu a ele tempo para escolher. Diverters, they work secretly. Desviadores trabalham em secreto. Glória a Deus. Amen. Meaning Laban could go to the Mashamba Quer dizer, Labão ia para machamba, and talk falava to Jacob. para Jacó. Farta 5 anos. Amém. Força, young man. Amém. Very soon you'll be having Rachel. Aleluia. Força, young man. Yo. Hallelujah. Já está quase para acabar. Amém. It's almost about to finish. Força. Work. You'll make it. A conseguir. There are people who told you make it, but they are pulling you down. Tem pessoas que te falaram They que vais operate conseguir. secretly. Amém. That you not know them. Aleluia. Hallelujah. Yes.
They tell you make it, my Eles brother. te falam, meu irmão, vais conseguir. You make it. Vais conseguir. You are great. Você é grande. But there is a rope which is Ao tying your mesmo feet. tempo, estão a te amarrar, estão a te They are puxar. pulling you down. Amém. And because you don't know, Porque você não but sabe. today you know and Mas you be hoje free. vai saber e vai estar livre. Shout hallelujah to the Lord. Aleluia. Praise God. Isso. Am I with you? Isso. Are we together? Força, young men. Strength. Keep pushing. Continua puxando. You discuss with your enemy Você conversa com seu inimigo and you don't know him. e você não sabe. Olha. Praise Olha. God. The time to harvest. Tempo para colher já. You know, there's an excitement which is there in the end of the month. Tem uma felicidade que tem no final de cada mês. Because you know, for the whole month I've been working. Sabe que por todo mês eu estava a trabalhar. Colega sempre pergunta, já entrou? The colleagues they ask, is it end? Começa a 28. Já entrou? From 28, is it entered? Já entrou? Não fala salário. They don't speak salary. Já entrou ainda. Entered, not yet. Quando chega dia 5, When day 5 arrives, eu tenho trabalhadores. I have workers. If you pass the days, Se passar os dias, tem que saber roupa não vai ficar limpa. you must know that the clothes will not be clean. Because they've worked. Trabalharam. They must be paid. Devem ser pagos. So the young man is ready for the salary, Rachel. Jovem está à espera o salário, Raquel. I don't know why they did not put light in the room. Não sei por que não colocaram luzes no quarto. Aya. Isso é presa. Glória a Deus. Because when your wife is coming, how Quando can su- you receive a wife in dark? Quando a esposa está vindo, como você recebe a esposa no escuro? Não tem sentido. You have to see, Apostle. Tem que reparar ela. Meaning, this diverter, the father Quer dizer que esse of Rachel, desviador, pai de Raquel, when people are weak, evil in the mind, quando pessoas in the são heart, malignos no coração, they're intelligent. estão inteligentes. You can't be brought down with someone whom you know. Não pode ser deixado de cair com uma pessoa que você sabe ou They conhece. know how to smile. Eles They sabem, know how to grab. sabe como sorrir, sabe como abraçar, And they know how to feed you. sabe como te dar comida Tempo de almoço. in the time of lunch. They are intelligent. São inteligentes. So I believe the father said, here there is a culture. Creio que o pai disse aqui tem cultura. O apóstolo não. Praise God. Apóstolo. Hallelujah. It's a culture. Tem cultura. But this one is coming from the father side. Já está saindo do lado do pai. And you know, with that thing that he really loves Rachel, he was ready to do everything. Com aquela coisa de amar muito, ele estava pronto para fazer. What I qualquer just want is my destiny, coisa. O que eu quero é meu destino, my wife. minha esposa. Whatever they say, I'll do it. Tudo que eles falarem, eu vou fazer. Say there mustn't be a light in the house. Não pode ter luz. Jacob entered. Jacó entrou. Already Rachel was sleeping there. Raquel já estava deitada. Not Rachel, Leah. Leia. Because the Bible said that the father changed. Porque a Bíblia diz o pai trocou. They made Leah, who was ugly, Fizeram Leia que era feia. to enter in the room Entrar no quarto. to sleep with Jacob. Dormir com Jacó. You must know your destiny. Tem que conhecer o seu destino. Aleluia. You must know where you're going. Amém. Tem que saber para onde você está a ir. You must have resolutions. Tem que ter resolução. If Jacob really knew Rachel, because she met Rachel, Wow. está ficando na mesma They are quinta. staying together. What makes her, even even her sisters, wow, Doxa wow. and Naled, they are not 100% equal. Amém. Doxa e Naled não são iguais.
Aleluia. Doxa is a little bit taller than Você é Nanette. tão alta do que na lei. If she really knew that this one, she's my Se destiny, ele sabia que essa é meu destino, how can she just enter and start to have? como entra só de repente? We're together. Meaning she did not know the Quer dizer que destiny very ele well. não Rachel. conhecia bem o destino. Não sabia bem. Amém. You must know what you want to do. You Tem que must know saber o que você quer fazer, para What onde you want to você está indo, o que você quer alcançar, that you cannot be diverted. para não ser desviado. Glória a Deus. They are diverters. Existem Even you desviadores. share, Apostle said, don't share your vision with anybody. Apóstolo disse, não partilhe sua visão com qualquer. He will tell you things which you say, this business I'm leaving. Vão te falar coisas que você vai pensar, deixar o seu próprio negócio. Know what you want. Saiba o que você quer. She was supposed to analyze. He was supposed to Ele analyze. tinha que analisar. Is this Rachel? Era aquele esse. Even if it's in dark. Mesmo aí no escuridão. Someone whom you love. Alguém que você ama. A sense can tell you. Um sentido, tem que falar. Sense of smell. Cheirar. Because Jacob is not staying outside. He's in the yard of Laban. Jacó não está a ficar fora, vive no mesmo quintal. They eat in the same sala. Come na mesma sala. They are together Estão juntos. every time. Sempre. How can you not know Rachel because it's in dark? Como não reconhecer Raquel porque é no escuridão? Hallelujah. Amém. We don't want stupidness in Christianity. Não queremos estupidez na cristianidade. He slept with Leah. Dormiu com Leia. And in the morning he saw that woman with weaker eyes De was manhã, lying by the side. de manhã ele depois descobriu que a mulher com olhos fracos é que estava a dormir ao lado. Jacob Jacó was upset. ficou nervoso. And I told you that when you sleep with a man, E eu falei, quando dormir com homem, quando ainda não casou, if you're not married, grávida não precisa. pregnancy is not that difficult. Que me custa é pessoa que foi tirar do bola, usou coisa, parou aqui. Aquelas meninas que não tem apresentação, não tem lobola. Filhos de Lote. Uau, uau, uau. Uma vez. Just once. The one who is ugly não custou. Aquela que era feia Que não was está not amado. difficult. Was not love. Not difficult. Mesma hora, mesma noite. Same moment. Said, what have tricked me? Me enganou. And he said, our culture, Essa nossa cultura. a first daughter Primeira filha must be married first. tem que casar primeiro. You are talking to Jacob who robbed his brothers, the first one. Está a falar com Jacó que também roubou. You are talking to Destino do someone, irmão. a criminal. Está a falar com um criminoso. And you are talking about the things of the first. Está a falar coisa de primeiro. Because he robbed the birthright of the Do father, irmão, ele roubou the son. direito do irmão. Glória a Deus. When you are in the Lord's destiny, Amém. this thing of first or second does not matter. Quando estamos, essa coisa de primeiro, segundo, não tem nada a ver. Glória a Deus. Jacob did not go well with her. Jacó não gostou. Amém. But in that way, if you read it down, he paid it, Laban. Because that one, Porque se ler embaixo, depois Labão teve que pagar, porque aquele também era mais. he said, you need to work again for 7 years. Labão disse tem que trabalhar de novo 7 anos. Mashamba dela está a crescer. Amém. Aleluia. Diverters, they use you. Desviadores te usam. Yes, sir. Don't be quiet like you have never been diverted. Não fica calmo, parece que não foi desviado. Ei,
Hallelujah. É só. Diverters, they use you. Desviador te usam. If it was to be taken to court, Se fosse para levar para tribunal, Laban é lá para entrar na prisão. Laban was going to prison. But I've been honest, I worked my 7 days. Fui honesto. Trabalhei 7 anos. And we made an agreement Tivemos um acordo. that I must marry Rachel. Eu tenho que casar com Raquel. Glória a Deus. They use you. Eles te usam. They want to benefit. Eles querem ter Because benefício. working is taking care of the flocks. Trabalhar é cuidar do rebanho. And this one who is used is given a word of prophecy. The Este- word, the Que destiny está from sendo Isaac. usado, foi dado palavra de profecia, palavra de destino com Isaac. And when he's in Mashamba of this Quando ele está na Laban, chama desse Labão. prospera demais. Porque Amém. está a carregar uma palavra Amém. que saiu, nasceu. They are using you because you carry the word of God. Estão a te usar. You carry the destiny. Their companies are progressing. A empresa dele está a progredir. Hallelujah. Yes. It's a Jacob É Jacó who is carrying the que está a word carregar uma palavra which came from Isaac, que veio de Isaac, coming from God. vindo de Deus. Because when they were fighting with Esau, Porque quando estavam lutando com Isaú, said you are carrying 2 nations. disse, o Espírito de Deus falou, está a carregar 2 nações. God said they are fighting because they are 2 nations, not 2 children. Estão a lutar porque são 2 nações, não 2 filhos. A nation working in Mashapa of someone. Uma nação trabalhando numa machamba. Ai, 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 ai. Poder. Isso. Thank you, Because Lord. when you are blessed, Porque quando é abençoado, even if you work in somebody's mas company, se it will trabalhar na excel. empresa de alguém, vai crescer. Because you are a Jacob. Porque você é Jacó. There is a word, there is a secret of God Tem uma palavra, um segredo de Deus which is in you. que está em ti. So, para esse diverter já estava animado. For this desviador, it was now good. The flocks began to give birth O abnormal. rebanho Cheio. começou a crescer. Aí Mashamba produziu demais Amém. because of you. Por causa de você. Uau. Yes, sir. Today, not tomorrow. Hoje não amanhã. Today, not tomorrow. Today, not tomorrow. Hoje não Today, amanhã. not tomorrow. Hoje não Today, not amanhã. tomorrow. Hoje Somebody não say amanhã. today. Hoje. Somebody say today. Hoje. Somebody say today. Hoje. Not tomorrow. My destiny will come back. O destino vai voltar. Sit down. Thank you, Jesus. It must come back. Tem que voltar. A nation. Nação. There are 2 nations, but another nation is blessed much than the another. São 2 nações, mas outra nação é mais abençoada que o outro. It will bow down before another nation. Vai ajoelhar perante o outro. That nation used to be someone to bow down. Essa nação que deve ser ajoelhado está na machamba The Laban. de Labão. There was a benefit. Tinha benefício. Said work again 7 years. Diz, trabalha mais, 7 anos. 14. 14. Already is becoming rich. Ele já está a ficar rico. It was a day for Jacob who carries the Dia word of para God Jacó que carrega a palavra to de work in Deus. Mashambas. The someone. Trabalhar numa machamba de alguém. You can't count it. Não conta. 14 years. 14 anos. Said still Rachel is yours. Disse, mas mesmo assim Raquel é para você. Let's sit and talk. Vamos sentar e conversar. Sabe o que, Gero? You know what? My in-law. Eu não tinha como para te falar. I didn't have any way to tell you. Mas nossa cultura é assim, assim, But our assim. culture is like this. Mas nós vamos resolver. We will resolve it. Trabalha mais. Work more. Raquel ainda tem Rachel is still there. 7 years again. 7 anos. You know, they can trick you, but they can't trick you forever. Sabe que podem te enganar, mas não enganar para sempre. Because Jacob Porque Jacó and Rachel, e Raquel they were not known with Isaac only. não eram conhecidos com Isaac só. They were known from above. Eram conhecidos do céu. Glory be to God. Amém. They can trick you, but not permanent. Eles podem te enganar, mas não para sempre. Aleluia. Said, okay, I'll work Tá bom, vou trabalhar. because I want this woman. Porque eu quero essa mulher. Another 7 years Mais 7 anos to win Rachel. para ganhar Raquel. After 7 years, Depois de 7 anos, Mama Leah is already giving birth. Mamãe Leia já está a nascer.
and with speed. e com velocidade. Same mind with the father. Mesmo mente com o pai. There are people who are cruel. Tem pessoas que são cruel. That's why you see, even up to now, our parents, they do other things which you don't understand. Por isso mesmo, até agora, nossos pais têm coisas que nós não entendemos bem. Ele me nasceu mesmo. Did he give birth to me? Tem pergunta que não tem ninguém que pode There te are responder. questions where no one can answer you. Laban fez isso. Laban did it. Hallelujah. To give a position of another child to another child. Dar posição de outro filho para outro filho. That's cruelty. Não, isso é maldade. That's cruelty. É maldade. Every parent, you desire your children, all of them, to be equal, higher. Todos os parentes desejam os filhos estarem todos em cima. What makes you to be happy? O que te faz ficar feliz? Quando é doxa que começou a casar, é sorte dele. If it's Como o not mundo the fala. woman at first, it's a lucky, like what the world É says. grace dele. It's a grace. They're all your children. São todos os teus filhos. Hallelujah. It is in the Bible. Está lá na Bíblia. After 7 years, Depois de 7 anos, the man raped Rachel. o homem colheu Raquel. And the Bible said that now God A Bíblia diz agora Deus put his hand on the mouth of the womb of Rachel, colocou a mão dele na boca do ventre de Raquel, who is in a destiny. que está no destino. But God is doing it for a reason. Mas Deus está a fazer por propósito. That's why I say nobody can take your destiny. Por isso eu disse, ninguém pode roubar o seu destino. Thank you, Lord. Hallelujah. When Leah was giving birth, Quando Leia estava a nascer, even also God, he defended, he protected mesmo Deus também protegeu the seed semente of Joseph. de José. It did not fall down to Leah. Não caiu para Leia. Uau, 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 uau. Atrasou vir. Delay to come. Yeah. Are we together? Amém. God protects our destinies Deus protege os nossos destinos. because they are sleeping. Porque estão a They are dormir. producing. Estão a produzir Children. 7 filhos. years. 7 anos. I think Leah now she had even 7 because it was like a competition. Goremana, goremana, Acho que goremana. Leia até já tinha 7 filhos. 1 ano cada. 1 ano criança. But also the sperm, the seed. It's Também- heavy, this one. The A seed. semente Of this young man. desse jovem. When it's about to fall into Leah, Quando está para cair para Leia, God could return it. Deus devolvia. Amém. Thank you, Lord. It did not come down. Não desceu. Because there was a destiny between Rachel Porque and tinha Jacob destino sobre Raquel e Jacó to produce the heart para produzir o coração of God, de Joseph. Deus, que era José. Thank you, Lord. Nobody can take your destiny forever. Hear me? Ninguém pode levar o seu destino para sempre. Nobody, Ninguém. Ninguém can take it permanently. pode levar permanente. And as I'm talking, they are hearing me. E quando estou a falar, estão a me ouvir. Every destiny be untied right now. Cada destino In seja the mighty amarrado name of em nome de Jesus. Jesus. Wherever it is, Onde estiver, I command it to be untied comando ser desamarrado. by the power of the Holy Ghost. Com o poder do Espírito In Santo. the name of Em Jesus. nome de Jesus. Sit down. Praise God. Louvado seja o Senhor. The mouth of the womb, A boca do ventre, God put the hand. Deus colocou a mão dele. Maids they got married. Trabalhadoras casaram. Maids of Leah, maids of Rachel, they produced. Trabalhadoras de Leia, de Raquel, estavam a nascer. And the womb was being held, not with E the o devil, ventre estava a ser segurado não pelo diabo, with the Lord. mas com o Senhor. To make the proper time Para criar o próprio tempo for the seed of this man para a semente deste homem and the womb. e o ventre. Aleluia.
Glória a Deus. Amém. The proper time. Próprio tempo. Because even God, Porque mesmo Deus, meaning when Jacob was sleeping with other quer women, dizer que quando Jacó estava dormindo com outra mulher, God was watching, Deus estava a olhar, protecting Joseph, who was in Jacob. protegendo José que estava em Jacó. Amém. But when the proper time for the destiny Mas quando o of tempo Rachel próprio para o destino de Raquel to appear to her, aparecer para ela, every plan of the father cada plano do pai which he did que ele fez for wanting the best to Leah de querer o melhor para Leia than to do Rachel que Raquel did not come the way they wanted. não veio da forma que eles queriam. Because even the father, I believe he desires Mesmo Leah pai. to have greater children than. Até eu acho que Rachel. desejava Leia ter filhos maiores. But Rachel, she had a greater destiny Mas Raquel tinha destino maior. to give birth to Joseph. Nascer José. Amém. When the time came, Quando o tempo chegou, the Bible says, that, then the Lord opened the womb. a Bíblia diz que o Senhor abriu o ventre. It's either even that seed was far away, Mesmo que seja que o semente estava longe, and they were supposed to have a connection. tinha que ter conexão. Gloria a Deus. Amém. Because Jacob, when he ran away, already what is coming out, it was spoken to Isaac. Jacó, quando fugiu, o que estava a sair foi falado com Isaac. Tinha criança deles na Amém. cintura. Amém. He had his children in his waist. Então, there was a bishop, maybe Joseph estava, Amen. and also is the second from last. Amém. And God held the womb E Deus segurou o ventre. to wait for Joseph. Esperar José. But Leah is mocking Mas Leia está a insultar, this one. está a abusar essa. Zviri pachena. É Murumanga claro. siri wake. É claro, não era teu marido. Porque não está a nascer. Why are you not giving birth? Ele não Amen. tinha destino com esse homem. You didn't have a destiny with this man. Not Hallelujah. knowing that God has held the womb to wait Sem for the saber que seed Deus which is in the segurou o queue. ventre a esperar a semente que está na bicha. Aleluia. Isso. Glória a Deus. To wait for the seed which is in the queue. Esperar a semente que está na bicha. When the seed came closer, Quando a semente aproximou, God left the womb Deus largou o ventre for the seed para o semente to enter into Rachel, entrar. Amém. to give birth to Joseph, Para nascer José. to make them great. Para lhes fazer grande. Aleluia. Glória a Deus. Yes, yes. To make them great Para through lhes fazer Joseph. ser grande através de José. Amém. Even the Bible said that Joseph was loved by the father. He made a coat with 7 colors. Amém. A Bíblia diz que José era amado pelo pai. Fez uma jeca, túnica de 7 cores. That's why the brothers knew that this one is loved. Por isso os irmãos sabiam que este é amado. He was loved by God. He was loved by the father. Era amado com Deus, era amado com o pai. There was a destiny Tinha destino in Joseph. em José. And the destiny was supposed to come through Jacob and Leah. E o destino Jacob tinha que vir and através Rachel. de Jacó e Raquel. Amém. 7 colors, it means a covenant which cannot be broken. 7 cores é uma aliança que não se quebra. That's why you see when God, Por isso vem quando Deus, after destroying depois de destruir the first earth a primeira terra with water, com água, he regretted. ele arrependeu. He said, I'll never do this again. Nunca vou fazer isso mais. And there was a rainbow. E houve um arco-íris. A rainbow has got 7 colors. Arco-íris tem 7 cores. It's a covenant. É uma aliança. Jesus Christ. Jesus Cristo. So now the rainbow appeared. Agora o arco-íris And a apareceu. rainbow was appearing as a covenant that Jesus is coming. O arco-íris estava a aparecer como aliança de que Jesus está And I'll vindo. never destroy again this earth. E nunca mais vou destruir essa terra. So a 7 color, it means a covenant. And Jesus is the covenant which God made. 7 cores é uma aliança e Jesus é a aliança que Deus fez. That's why you see, whatever can stop God not to do something, it's Jesus, Por not isso you. vê que tudo que pode parar Deus fazer qualquer coisa é The Jesus. covenant is the rainbow. Arco-íris, aliança.
Glória a Deus. Amen. And those 7 colors, it was a covenant 7 cores era uma aliança between the Father entre o Pai and God. e Deus. So there was no reverse Então não houve, In não the destiny. podia recuar of Joseph, o destino de José. because there is a covenant which is known by God. Porque tem uma aliança que é conhecida com Deus. He made a jacket of 7 colors. It's a covenant. Ele fez uma túnica de 7 cores. So this boy of the covenant was to be given birth with Rachel, Então esse menino de aliança tinha que ser nascido com Raquel. who was diverted the destiny with the father, Que foi desviado do destino com o pai. and he recovered it. E recuperou. Aleluia. Destinies can be recovered. Destinos podem ser recuperados. Hallelujah. People have been laughing at you, Pessoas estavam a te rir. but they did not know that God has held the mouth of the womb. Mas Deus sabia que é Deus que segurou a boca do ventre. You were waiting for the seed of Jacob, Estava esperando a semente de which Jacó. is Joseph, Que é José. which was on the way. Que estava ao And caminho. now the Lord is releasing his hand. Agora o Senhor está libertando a sua mão. Hallelujah. For your destiny to Para o enter. teu destino There is a entrar. destiny tonight. Teu destino essa noite. I don't know if I'm with you. Isso. Gloria a Deus. Isso. People can laugh. Pessoas podem rir. No man can be wise like God. Nenhum homem pode ser esperto como Deus. When the time came, Quando o tempo chegou, Rachel became pregnant. Raquel ficou grávida. He took out the hand, God. Ficou a mão de Deus. Tirou a mão de The Deus. seed of Jacob entered. A semente de Jacó entrou. He gave birth to Joseph. Nasceu José. There are people with destinies here. Tem pessoas com destinos aqui. There are people with destinies here. Tem pessoas com destinos aqui. Sometimes it can delay because it has been diverted. Às vezes pode demorar porque foi desviado. But God has a way to resolve it Mas tonight. Deus tem como resolver essa noite. He has a way to resolve it tonight. Tem uma forma para resolver. When we talk about destiny, it's a way of living. Quando falamos de destino, é uma forma de viver. Some other people, they don't understand. Destiny, it's a way of living which you are supposed to be or to live, Algumas pessoas podem não entender. Destino é a sua forma de viver. which is good. Que é bom. Poverty is not a destiny. Pressa não é Not having a destino. child is not a Não ter destiny. filho não é Hallelujah, destino. church. Being sickness is not a destiny. Ser doente não é destino. The Lord left the womb. O Senhor deixou o ventre. The King Joseph entered. E o rei José entrou. Meaning the destiny of Rachel was to give birth to a king, Quer dizer que o destino de Raquel era para nascer not um to rei. normal children. Amém. Não crianças normais. You must have normal life. Não pode ter vida normal. Are we together? Yes. She was supposed to give birth to a king, Tinha que nascer um rei. and the father did not want it. E o pai não queria. Hallelujah. But the father from above, Mas o pai do céu. who said, Deus tem plano com você, Amém. and nobody can disturb it. Ninguém pode perturbar. Tem plano. Tem esse plano. He was supposed to give birth to a king Joseph, Tinha que nascer um rei José. not an ordinary Joseph. Não o José ordinário. Uma criança que tem peso. Amém. Aleluia. Are we together? Amém. Que tem peso. A child who has value. Reality of your life. A That's destiny. realidade da sua vida, que é destino. Reality of your life. Realidade da sua vida. God did not close the womb to fix Rachel. Deus não fechou o ventre para fixar Raquel. He had programmed. Ele tinha programado. We have a programmed God who Amen. can program. Amen. A programmer, Mr. Programmer. Temos Deus que faz programa. He had programmed. Mas ele tinha feito He programa. saw Benjamin, Judah. Aleluia. They were in the queue. Estavam na pista. Say, passa. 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 He saw Joseph. Viu José. And he's the one who put Joseph in the seat of Jacob. Ele que colocou José em Jacó. Amém. There is another suffering which is not suffering. Existe outro sofrimento que não é sofrimento. God had programmed for your blessing to find you today. Deus tinha programado para o seu destino te encontrar hoje. Glória a Deus. Amen. Today you must be located with your Hoje tem que destiny. ser localizado com seu destino.
The word does not come for no reason. Palavra não vem para nada. You must have your destiny. Tem que ter o seu destino. Your child is your destiny. Seu filho é seu Tem que destino. ter hoje. You must have it If your today. marriage is your destiny. Seu lar é seu Tem que destino. ter You hoje. must have it If today. your company is your destiny. Sua empresa é seu destino. You must find it today. Tem que ter hoje. Because destiny is a way of living which Porque is good. destino é forma de viver que é boa. Jesus. Hallelujah. Amém. It is a way of living which is good. É forma de viver que é bom. Which people they divert Que pessoas desviam to benefit para beneficiar with you. com você. Amém. They take you. Eles te tiram. They put them Eles colocam eles mesmos. in you. Em ti. You start to live like them. Você vai Them começar living like you. a viver como eles e eles começam a viver como você. Because them they were poor. Porque eles eram pobres. And you carried the word of Isaac, E which is você coming vê from a God. palavra de Isaac que está a ser de Deus. So they take you. Então eles te levam. You don't know that when you walk with say brilliant. Você não sabe que quando anda, brilha. And when they see you, E quando eles te veem, darkness can see the light better than people então with the light. vê luz melhor do que pessoas que estão na Because luz. the light can see the light. Porque a luz não pode ver a luz. I can't switch the light here because already there is light. Amém. Não posso acender luz aqui porque já tem luz. But when we want to identify the light, Mas quando queira identificar a we luz, must switch off the light temos que apagar a and luz put on the light. e colocar luz. Where there is darkness, Onde há escuridão, light can be easily identified. luz é fácil So identificar. because they are in dark, Porque estão no escuro. when you pass Quando passam or when you visit them, ou quando visitam, they see the light. eles conseguem They ver a take luz it. e eles levam They give you back. e devolvem a escuridão. Darkness. Amém. You began to walk in a destiny which is not yours. Começa a andar num destino que não é But seu. tonight I'm very full of anger. Mas nesta noite estou cheio de Tonight medo. I'm very full of anger. Esta noite estou cheio de Tonight I'm medo. very full of anger. Isso. I am very full of anger. Cheio de There are medo. destinies which must come back. Cheio de destinos que tem que voltar. Hallelujah. There are destiny, the reality of you A realidade de você must come back. tem que voltar. Your destiny is not Fugao de Carvão. Isso. It's not like that. Não é assim o seu destino. Your não é destiny is not aquela televisão curukunda now. Amém. Not with Jacob. Não com Jacó. Your destiny, Jacob, is not to trabalhar na mashamba de outros. Amém. Você é machambeiro. Aleluia. É machambeiro. Aleluia. Sua machambeiro. Amém. It's not to be called Não é para ser chamado there. lá. Thank you, Lord. Hallelujah. It is your night. É sua noite. It is your night. É sua It is noite. your night. É Listen sua to me, my noite. daughter. Escuta. It is your night. É sua noite. It is your night. É sua It is noite. your night. É sua It is your night. É sua It is your noite. night. É sua It is your noite. night. É sua It is your noite. night. É It is sua your night. noite. It is your night. Aleluia. Vai te encontrar com uma homem que chama Alfredo. Uau, glória a Deus. You meet a man. Você vai encontrar com um homem de nome Alfredo. Está ouvindo, né? You understand? Que chama Alfredo. Você Já vai- encontrou ainda. Você vai encontrar um homem de nome Alfredo. Ouviu? Amém. Vai te encontrar com uma homem que chama Alfredo. Você vai encontrar um homem de nome Alfredo. It's your destiny. Ele é o seu destino. Yes, It's sir! your night. É sua noite. It is your É night. sua It noite. is your night. É sua It is your noite. night. Thank you, Lord. Let his word live. Yes. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I don't know the place. Eu não But when sei I o just lugar. looked at you, Só quando eu I olhei saw pra it was written vi, estava Alfredo. escrito Alfredo. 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 On your forehead. Na sua testa. Your destiny. Seu destino. That man is your destiny. Esse homem é seu destino. Say today. Diga hoje. Say today. Hoje. Today. Hoje. Today. Hoje. Not tomorrow. Não amanhã. Today. Hoje. Today. Hoje. Today. Hoje. Not tomorrow. Não amanhã. Today. Hoje. Not tomorrow. Não amanhã. I'll find my destiny. Eu encontro o meu I'll destino. find my destiny. Eu encontro o meu I'll destino. find my Eu destiny. vou encontrar o meu My destino. destiny will locate me. Meu destino vai me My localizar. destiny will locate me. Meu destino vai me My localizar. destiny will locate me. Meu destino vai me My localizar. destiny will locate me. Meu destino vai me In the localizar. name of Jesus. Em nome de Jesus. Mighty name of Jesus. Em nome poderoso de Mighty Jesus. name of Jesus. Em nome poderoso de Mighty Jesus. name of Em Jesus. nome poderoso de Jesus.